No vídeo de hoje eu vou falar sobre bruxismo, tipos de bruxismo e o tratamento para o bruxismo. Se esse tema é importante para você, fica aqui nesse vídeo. Eu sou Lídia Fonseca, dentista, especialista em DTM dor orofacial e atendo aqui na Clínica Regenerate. Bruxismo é a atividade não funcional dos músculos mandibulares. Então, esses músculos eles vão co-contrair e vão participar do ranger, apertar ou bater de dentes. Mas essa co-contração rítmica, que ela tem um ritmo em que ela acontece independente do paciente ter dentes na boca ou não. Então, se o paciente é desdentado total, ele também pode apresentar o bruxismo. Existem alguns tipos de bruxismo. A primeira classificação está relacionada ao momento, ao horário do dia em que ela acontece, em que esse bruxismo acontece. Ele pode ser do sono ou noturno e de vigília ou de dia. Ele também pode ser idiopático e primário, ou seja, sem uma causa definida, e pode ser também secundário a uma doença, geralmente neurológica ou psiquiátrica. O bruxismo de vigília ele geralmente está mais associado a pacientes que apresentam ansiedade não tratada, estresse, e já o bruxismo do sono nem sempre, mas ele apresenta alguns fatores de risco que podem gerá-lo. A respeito do tratamento do bruxismo, quando ele é primário, ou seja, sem uma causa aparente associada ao seu surgimento, o tratamento, primeiro de tudo, consiste no diagnóstico. Então, é detectar que esse paciente de fato apresenta um bruxismo. Esse paciente vai precisar de esclarecimento sobre a condição, sobre o que agrava esse bruxismo, medicações, orientações sobre higiene do sono, controle do uso de substâncias que são psicoativas, como o álcool, por exemplo, atividades relaxantes, mudanças de hábitos em termos de exercícios físicos. Ele pode vir a precisar de fisioterapia, uso de placas de mordida noturno, o manejo do bruxismo diurno por meio do biofeedback e da terapia cognitivo-comportamental, além do controle das complicações que esse bruxismo pode gerar, sendo essas complicações musculares, articulares, dentárias e controle desses fatores de risco também. Já o tratamento para um bruxismo secundário a uma doença neurológica prévia ou um transtorno psiquiátrico prévio, primeiro esse paciente precisa ser referenciado para um médico ou para um psicólogo. E aí, a partir do tratamento dessa doença primária sistêmica, se esse bruxismo não melhorar e esse paciente apresentar sinais de dor e sintomas que precisam do manejo desse bruxismo ativo, além de fraturas dentárias, de desgastes, aí esse paciente pode retornar ao cirurgião dentista especialista em DTM dor orofacial para o manejo e tratamento desse bruxismo.